Uma edificação, é presta atenção. Isso é uma edificação empresarial. Existem empresas aqui descumprindo a legislação. Então você fica quieto aí pra você não passar vergonha. Fica quieto pra você não passar vergonha. E a Ronda do Consumidor está em Belo Horizonte. Nós estamos na Rua São Paulo, bem famosa aqui na capital do estado. E eu estou com a consumidora, a senhora Virgínia. Veio lá de Santa Luzia, que é uma cidade da região metropolitana de Belo Horizonte. Ela teve um problema no seu aparelho celular e trouxe aqui a Só Informática para fazer o reparo. O que aconteceu no telefone da senhora? Então, ele começou a dar um problema na tela e eu já não conseguia nem enxergar mais nada no telefone. Aí eu pedi para fazer a troca da tela, foi feito o serviço, mas o serviço não resolveu o meu problema. Continuou dando problema na tela. Ele passa a tela sozinho, ele digita sozinho, liga sozinho. Eles trocaram de novo a tela, mas continuou persistindo o problema por mais duas vezes que eu trouxe aqui. Pois é, pessoal, é um iPhone X, né? Ela pagou R$860 à empresa Só Informática, que fica aqui na Rua São Paulo mesmo, numa galeria logo ali à frente. Por quê? Porque R$800 é o valor que foi cobrado pela troca da tela. E R$60 é o valor cobrado pelo AMOLED Case, né? Que é uma capinha, né? E película 3D. Porém, o problema não foi resolvido, conforme relatou a consumidora. E aí, o que ela fez? Eu vou me valer do artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor, que dispõe que produtos duráveis ou serviços, a garantia é de 90 dias. Né? Então eu vou lá, porque se não resolver o meu problema, eu vou lá para que resolvam o meu problema. Ela fez essa contratação no dia 28 de setembro. Ainda está na garantia. Mas depois de 3 vezes vindo aqui a Só Informática, falaram para ela o seguinte: olha, o seu aparelho está sem um selo que a gente coloca aqui. Então falaram que colocaram o selo na primeira vez, né? Isso, na primeira vez. Isso. Falaram que colocaram um selo lá, um selo deles aí, né? Na primeira vez, e falaram assim: olha, nessa última agora, está sem o selo, então a garantia não cobre mais. O que na verdade é um absurdo. Por quê? Quando eu conversando com a consumidora, até pensei que pudesse ser o selo do fabricante, mas não, é o selo deles. Então aí que não faz mais sentido ainda. Por quê? Porque se no dia 28 de setembro ela contratou e o serviço não foi suficiente, não resolveu o problema, a garantia é até o dia 28 do 12. Vocês percebem? Então, independente de haver esse tal selo que eles colocam aí, eu não quero nem entrar nesse detalhe da discussão desse selo, fica para outra oportunidade. Mas, mesmo havendo ou não esse selo, ainda está no período decadencial para o exercício da garantia. Então, eles não podem dizer: ah, tá sem o tal selo que nós colocamos aqui, você não tem mais direito. A consumidora ainda tem direito, a garantia ainda está vigente. E outro detalhe, pessoal. A gente vai até a Só Informática, porque eles deram aqui uma ordem de serviço, parece, só descreveram aqui alguma primeira coisa. Um detalhe importante, quando o consumidor, o fornecedor, aliás, recebe um produto do consumidor, ele tem que fazer ali um orçamento prévio. E no orçamento prévio tem que constar as especificações do produto. Tem que haver, inclusive, um checklist. Olha, o seu produto está assim, está assado, ok? Todos os detalhes. Então, se por exemplo, se fosse o selo ali do fabricante, não é o caso. Quando ela trouxe o aparelho, deveria te constar, não tem o selo do fabricante. Não é esse caso. Então aqui, a garantia ainda está em vigência. Virgínia, a senhora tentou resolver com eles aí? Tentei. Na última vez que eu trouxe, quando foi retirada da capinha e constatou que não tinha o selo, a moça simplesmente falou comigo que eu tinha perdido a garantia. Aí eu perguntei para ela: mas pô, eu não tirei o selo, eu não tinha o porquê tirar. Não, tirou o selo, acabou sua garantia. Percebe como é muito frágil isso, gente? Não estou afirmando
que a própria Só Informática tirou o selo, mas ela também não pode afirmar que a consumidora tirou. Mas vocês entendem? Se a gente for condicionar a garantia a um selo, a presença de um selo da empresa que fez o serviço, é muito fácil. A própria empresa pode retirar o selo e falar assim, olha, você não tem garantia não porque não tem selo. Isso aí não está de acordo com a legislação. Virginia, vamos lá a Só Informática para a gente tentar resolver seu problema? Vamos sim. Acompanhe aí, pessoal, para a Ronda do Consumidor. Rua São Paulo, número 1071. Vamos procurar lá a empresa? Vamos procurar. Onde é? Lá na frente. Então vamos conversar com o pessoal da Só Informática. Para resolver o problema da consumidora, porque a garantia legal é de 90 dias, conforme expressa o artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor. Com licença. Boa tarde, com licença, tudo bem com vocês? Joia, eu sou o Ben Mendes da Ronda do Consumidor. Quem pode conversar comigo? Tem um problema de prestação de serviço de uma consumidora de vocês? Obrigado. Estão fazendo contato. Aqui a gente vai aguardar. Pedir para chamarem o responsável ou a responsável. Para a gente conversar, para entender o que está acontecendo aqui. A pessoa que vai atender está aqui na loja ou vai vir de outro lugar? Ah, tá. Eu acho que chegou aqui o pessoal. Desliga, por favor. A senhora é responsável pela clínica? Não. A senhora é o quê? Uai, eu quero saber... A senhora só é cliente? Não, então, eu quero saber porque está gravando. Nós estamos fazendo uma matéria aqui. A senhora é responsável pela... Não. Tá, então tá. Então, tudo bem. Então, não tem problema a gente continuar gravando. Mas se você tem algum papel que pode falar que pode gravar? Não, eu posso responder a senhora se a senhora for responsável pela empresa. Se a senhora não for, não faz sentido eu ter que conversar com a senhora. A senhora é responsável? Não. Tá, então tudo bem. Então a gente vai continuar aguardando o responsável ou a responsável. Continuar aguardando, né, o responsável ou a responsável. A gente resolver a situação da consumidora aqui. A senhora havia me dito que vai chegar alguém? Era... É quem? Ainda vai chegar. Tá. Eu posso ajudar você? A senhora responde pela empresa? Não, mas eu posso ajudar. Não, então, se a senhora puder responder pela empresa, a senhora certamente poderá nos ajudar, claro. Deixa eu explicar então aqui, parece que a senhora tem esse poder então, então é ótimo. Não, eu só quero saber se eu posso ajudar vocês até a pessoa chegar. Ah, tá, talvez possa. Aí a senhora, como é o nome da senhora? Júlia. Júlia, aí eu vou explicar a senhora que vai saber se pode ou não, tá? Tá, eu tô perguntando o nome. Ah, só, eu vou falando, você vai reportando pra cá? Não, só tô perguntando se tá aqui. Tá, ok. Quando eu puder, a senhora me fala, tá? Quando eu puder te reportar. A senhora já conversou com alguma delas? Com ela. Ah, a Júlia, né? A Júlia se dispôs a ouvir o caso da consumidora, eu vou passar para ela qual é a situação. Ela também está filmando, vocês podem registrar. Isso aqui, ó, o crachá dele está aqui, ó, a senhora pode identificá-lo aqui. Ó. Aqui, ó, Gabriel Vinícius, assessoria cinegrafista. Todos os funcionários estão devidamente identificados. Eu sou o Ben Mendes da... Oi? O senhor é funcionário de onde? Não, eu sou o repórter Ben Mendes da Ronda do Consumidor. E a senhora? Não, eu me chamo Luciana. Pois não, Luciana. A senhora tem capacidade... Eu já te respondi que não. A senhora tem... Então você está fazendo só espetáculo? Sim, claro. Ah, então tá. Vocês. Tá, ok. Nós não estamos fazendo espetáculo. Nós estamos aqui. Nós estamos aqui para mediar um problema de prestação de serviços. Por quê? Porque a consumidora... Eu sou um repórter. E daí? Apenas um repórter. E daí? Apenas um repórter. E daí? E qual o problema? Nenhum.
E amanhã a reportagem vai ser publicada e o papel ridículo que a senhora está fazendo vai gerar bastante repercussão. Ridícula da senhora, a senhora me respeite. Se a senhora não tem capacidade, se a senhora não tem capacidade de resolver o problema da consumidora, a senhora me deixa trabalhar em paz. Faça o seu espetáculo do jeito que quiser. Júlia, quando eu puder conversar com você, que pareceu ser uma pessoa educada, a gente prossegue. Qual foi a forma que eu tive falta com a educação? Podem registrar, queridos. Vou registrar também, porque eu quero ver a hora que eu te faltei com a educação. Tudo bem. Falta de educação. Pois não. Mostra tudo isso que ela está fazendo. Pediram para desligar as luzes, fechar e pedir para sair. Né? Tá, ok. Não, nós vamos chamar a polícia então. Então você chama a polícia aqui. Não encosta, a senhora encosta. Dá licença que você não é bem-vindo aqui. Não, mas a senhora está desculpa. A empresa está desculpa. Não, não tem, não, não tem que ser bem-vindo ou mal-vindo. Não, a senhora, amor, deixa eu falar com a senhora. Essa é uma empresa, o senhor não é bem-vindo. Deixa eu dizer para a senhora. A senhora está, a empresa de vocês está em descumprimento da legislação. A senhora, então, se a senhora está se sentindo prejudicada, nós estamos em um espaço que é acessível ao público. A senhora chama a polícia. Gente, vocês estão vendo o espetáculo que eles estão armando aqui. Dá licença. Eu gostaria que fosse acionada a Polícia Militar, então. É, aqui é só informática, tá? Essa matéria vai ao ar amanhã. Júlia, então não vai haver diálogo, Júlia? Não, né? Tá. É, olha aqui, olha aqui. Aqui. A senhora não encosta na cinegrafista. Aqui, aqui, chama a polícia. Chama a polícia. Chama a polícia, chama a polícia. Chama a polícia. Não encosta, não encosta. Olha, chama a polícia. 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 Agora. Chama a polícia. Aqui. Filma tudo. Isso. Ô, João, todo mundo tá fora. Por favor. Aqui. Vocês não são bem-vindos aqui. Aqui, dá licença. Chama a polícia. Chama a polícia. Chama a polícia. Vamos chamar a polícia. Chama a polícia, gente. Aqui. Chama a polícia. Ô, Léo, fica quietinho aqui. Vamos ver se nós vamos sair daqui. Vamos ver se nós vamos sair daqui. É, vamos ver quem vai nos tirar daqui. Vamos chamar a polícia, ok? Ah, só tá chamando? Só tá chamando? Isso é um absurdo, conheço. Perfeito. Eu sou seguidor do seu canal, mas agora você me decepcionou. Ah, tá. Então o senhor é seguidor. Você me decepcionou. Seguidor como o senhor, eu não quero. Sabe por quê? Agora você porque me decepcionou. Não interessa. Você não tem o direito de causar um deixa eu falar com o senhor. Deixa eu falar com o senhor. Não me interessa. Seguidor igual o senhor, eu não quero. Eu sou letária, deixa eu dizer. E você quando então, quando nós atuamos. Quando nós atuamos com outras empresas, tudo bem. Você é seguidor. Agora, se é nos prédios que você é síndico, a gente não é bem-vindo mais. Problema é seu. Seguidor igual você, eu não quero. Vamos lá. Vamos lá. Só informática. Só informática. Fique tranquila, tá? A polícia vai chegar e a gente vê. Já agrediram a nossa equipe, né? Foi registrado a agressão. O doutor Breno, o advogado, está entrando em contato. Vai ter que ser conduzida porque agrediu a equipe. Então pronto. Querem tumultuar, tudo bem. Querem tumultuar, tudo bem. Você tá bem? Eu ainda tô um pouco mal, mas tudo bem. Tá, agrediram a cinegrafista aqui, mas tudo bem. Vamos aguardar. Essa vez vai ficar mal. Vamos. Você tá me ameaçando, rapaz? Você tá achando que eu tô com medo de você? Sempre, presta atenção. Sempre. Você tá me ameaçando? Quem que você acha que você é? Qual vez? Vai ficar barato como? Você me respeita, rapaz? Você me respeita? Eu sou um jornalista de respeito. Eu sou um jornalista de respeito. Se você está apoiando... Se você está apoiando descumprimento... Se você está apoiando descumprimento de lei dentro do seu prédio, você não tem que ter vergonha na cara. O problema é seu. Vamos aguardar a polícia. Você é um hipócrita. Você é um hipócrita. Por quê? Porque se você é seguidor, enquanto nós denunciamos arbitrariedades em relação ao outro, agora quando é no seu prédio, você vem cheio de mimimi, você é um hipócrita. Seguidor igual você, eu não quero. Você está invadindo o nosso prédio. Pois não. Porque o seu... Invasão. Porque no seu prédio da... Luciano Guimarães Imóveis. Porque no seu prédio... Pode deixar aberto. Porque no seu prédio está havendo descumprimento da legislação. Toma vergonha na sua cara. Toma vergonha na sua cara, rapaz. Seguidor igual você, eu não quero.
seguidor igual você eu dispenso. Você está falando absurdos aí, você vai passar uma vergonha. Invasão de que domicílio? Qual domicílio? O nosso domicílio. Presta atenção, isso aqui. Você está invadindo presta atenção, o nosso prédio. Estude. Isso aqui é uma edificação, presta atenção. Isso é uma edificação empresarial. Existem empresas aqui descumprindo a legislação. Então você fica quieto aí para você não passar vergonha. Fica quieto para você não passar vergonha. Que bom que eu não sou bem-vindo em um lugar onde descumprem a legislação. Pois não, vamos aguardar a polícia então. Vamos aguardar a polícia. A polícia está vindo para me tirar daqui. Ok. E eu quero ver como que a polícia vai lidar com a cinegrafista agredida, né? Com o cinegrafista agredido também. Vamos ver. Vamos ver. Consumidora, faz favor, fica aqui comigo. Você está falando um monte de besteira. Se eu fosse você, eu ficava calado aí. Você é síndico do prédio. Vai estudar. Se você não queria aparecer na reportagem, não aparecesse por aqui. Vai estudar. Vambora. Vamos aguardar. Não converse com ele. Não precisa ter diálogo com ele, não. Vamos lá. Só informática. Ok, ele está dando show particular dele lá, não faz sentido. Ok? Nós não viemos aqui para reportar showzinho particular de ninguém. Vamos aguardar a polícia. Ele disse que vai nos retirar daqui compulsoriamente. Vamos ver. Vamos aguardar. É um canalzinho de quê? Ele tá falando que é um canalzinho de quê? É um canalzinho de quê? Você vai passar tanta vergonha quando isso for publicado, rapaz. Se eu for... Engraçado, você não quer aparecer na reportagem, mas o tempo todo chama. Né? Ok, tá bom, então converse com a polícia. Acobertando gente que está descumprindo Código de Defesa do Consumidor. Que vergonha a sua atitude. Pois não. Tá com o Léo. Ah, tá aqui. Pois não. Só informática, né? Fica aqui na rua São Paulo, né? Ou seja, vocês vão acompanhar aí a forma como nós chegamos, né? Para resolver o problema da consumidora, para dar oportunidade a Só Informáticas para se manifestar. A cinegrafista foi agredida, o cinegrafista também foi, o produtor foi, né? E aí o pessoal está fazendo o espetáculo que está sendo registrado. Tá ok. Vamos aguardar. A polícia já está vindo, né? Que elas fossem ter esse tipo de reação. É porque a gente imagina, a gente parte da boa fé imaginando que vai encontrar pessoas civilizadas, sensatas, que estejam dispostas a cumprir a lei, né? Sim, pois é. Vamos aguardar aqui, não tem problema não. Agrediram a cinegrafista, o produtor. Vamos aguardar a polícia aqui. Dá licença. Leonardo, deixa eu falar com você. Fique mais próximo aqui, pessoal, pra se proteger. Você não tem obrigação de responder nada pra ninguém, né? Vamos aguardar. Pode registrar tudo. Tem muito lojista dando piti, né? Então a impressão que passa é que aqui é um lugar que gostam de descumprir a lei, né? Essa é a impressão que passa. Aguardar. Tem uma polícia vindo aí para nos expulsar daqui? Eu creio que não, porque a Polícia Militar de Minas Gerais provavelmente não vai expulsar uma equipe de reportagem que está fazendo o seu trabalho denunciando uma suposta violação ao artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor. Acho que não. Vamos aguardar. Você já
famoso aqui, né? Não parece que conhecem o trabalho, né? É. E o comportamento dos demais outros lojistas que estão aqui indignados, parece que leva a crer que é um ambiente que o pessoal está acostumado, né? Acostumado. A fazer isso aí. Pelo comportamento do síndico. É engraçado que o síndico disse assim: eu te seguia, eu te admirava, a partir de hoje não te admiro mais. Ou seja, então enquanto a gente está denunciando outras empresas que descumprem a lei, aí está tudo bem. Agora, quando é uma empresa que ele tem ligação, aí já não é fã do canal mais. Seguidores como esse, a gente dispensa. Vamos aguardar. Tá pedindo para chamar a polícia. Pode mostrar esse senhor aqui que tá pedindo para chamar a polícia pra gente. Pode registrar. Pode registrar esse senhor aqui que tá achando que ele tá acima da lei, pedindo para chamar a polícia pra gente. Tudo bem, tá bom. Tá. Vamos aguardar. Se fossem pessoas sérias, teriam ouvido qual é a queixa da consumidora e resolvido o problema, né? Tá. Tá. Ok, vamos lá. Vamos aguardar aqui, gente. Dizem que a polícia tá vindo, né? Olha a pitbull ali, olha. Que agrediu a comportamento típico de pitbull, né? Não posso falar que ela é um pitbull, não sei. Mas comportamento típico de pitbull. Olha lá, o ex-seguidor nosso tá agora, assim, falando horrores do nosso trabalho, né? Ex-seguidor, porque era seguidor só até o momento que a gente denunciava outras empresas, né? Aí ele tá passando vergonhas ali, jurídicas, né? Tá dizendo que nós estamos invadindo o espaço, invasão de domicílio. Oh, meu Deus do céu. Gente, por isso que é bom estudar, tá? E se não estudar formalmente, tem meios de adquirir conhecimento. A internet hoje é um deles. Para não fazer um vexame desse, né? Ok. Pode filmar tranquilamente. Tranquilamente. Se não quiserem aparecer na reportagem, é só respeitar o momento da reportagem. Não vai vir aqui para agredir ninguém achando que não vai aparecer. Vai aparecer na reportagem. Tá? Vai aparecer a reportagem. Tá? Vai aparecer, porque vocês sabem o para que viemos aqui, né? Todas essas pessoas que estão dizendo que não querem aparecer na reportagem, é simples. Era só não ter vindo aqui para querer negar a lei e aparecer na reportagem. Muito simples. Vamos aguardar. Inclusive, posicionar as pessoas aqui, para não atrapalhar as pessoas poderem entrar e sair. Claro, sim, sim, certamente. Por favor, só posicionar. Tá, sim. Que aí libera a passagem. Claro. Tá pedindo para você chegar um pouquinho para cá, só para liberar a passagem? Ó, podem chegar, claro. Com pessoas civilizadas, a gente consegue manter um diálogo. Isso. Tá bom assim? Perfeito. Tá. Com pessoas civilizadas, a gente consegue manter um diálogo, né? Vamos aguardar. Vamos aguardar. Deixa eu ver se a polícia está chegando aqui. Tá. Tá chegando a viatura de polícia ali. E a gente vai conversar agora para ver o que pode ser resolvido. Eu preciso saber quem acionou, se foi eles ou se foi... Você acionou a polícia? Ok, então teve acionamento dos dois lados. Vamos ver se estão chegando para atender a ocorrência, se está, vai atender do lado nosso ou deles primeiro. Vamos aguardar. Thank you.
Sargento Lan, que veio atender a ocorrência. Quem veio foi a funcionária dela. Sim, e ela é aquela que agrediu, chegou agredindo ali? Ela é proprietária, né? Tá. Ana Paula, faz Ana Paula. Gente, não imaginei que fosse gerar isso, né? Não, também não, achei que eles fossem, né, não aceitar, mas argumentar ouvir, como pessoas, né, civilizadas, mas sim, partiram para agressão. Agressão, literalmente, complicado. Como vai, sargento? Tudo bem? Qual que é a sua demanda? A nossa equipe também acionou os senhores, e eles também acionaram. O senhor está atendendo qual ocorrência? Ou ambas? Pode ser ambas. Tá, ok, pois não. Sargento Luan, eu sou o repórter Ben Mendes, da Ronda do Consumidor. A senhora Virgínia, ela fez a contratação para a troca de uma tela de iPhone X, pagou R$800, e mais uma Magic Case e película 3D de R$60 na Só Informática, que é uma empresa que está aqui dentro dessa galeria empresarial, que eu não tenho culpa dela estar aqui, né? Primeira questão. E aí, falaram para ela, depois, o serviço não foi bem executado. Por quê? Porque o problema persiste, né? De acordo com o artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor, a garantia legal é de 90 dias para produtos duráveis, né? Bom, 26. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em 90 dias, aliás, tratando-se de fornecimento de produtos duráveis, serviço de produtos duráveis. A contratação foi dia 28/9. O problema não foi resolvido, ou seja, ainda está na garantia. Mas pelo último contato que a consumidora fez com a empresa, depois de não ter conseguido por 3 vezes resolver o problema, falou para ela que agora ela não tinha mais garantia, porque um selo, que sabe-se que selo é esse, né? não tem especificação do Inmetro nem nada, que um selo havia sido retirado. Mas, sargento, ainda que fosse o selo do fabricante, isso não interessa. Por quê? Porque a garantia do serviço contratado no dia 28/9/2020 ainda está vigente. Por quê? Porque é de 90 dias. Chegamos aqui até a empresa para tentar conversar, isso está registrado amplamente em imagens. A senhora Júlia, que é recepcionista, disse que iria chamar os responsáveis e nós ficamos aguardando lá dentro. De repente, chega 2 mulheres, uma é aquela lá que está Juliana, identificada como Juliana, e já agride, que também está registrado amplamente em imagens, agrediu aquela minha cinegrafista, agrediu o meu produtor, me empurrou pelo braço também, mas aí tudo bem, o senhor pode nem considerar essa minha agressão como de fato agressão, mas eu gostaria que constasse ali a agressão dos membros da minha equipe. Nos expulsando da loja, o síndico apareceu dizendo que nós não somos bem-vindos aqui, que isso aqui absurdamente é invasão de domicílio, desconhece a lei. Eu disse até que era seguidor do nosso trabalho, mas a partir de hoje não é mais, tudo bem. E acionaram os senhores. Acontece, sargento Luan, que esse caso precisa ser resolvido. Por quê? Porque inicialmente era simples, né? Era só a empresa se manifestar, que é para isso que nós viemos, para falar por que estão negando uma garantia aqui, que a lei determina. Mas se eles optassem por não cumprir a lei mesmo, tem os procedimentos judiciais para resolver esse problema.
Só que resolveram complicar a partir do momento em que partem para a agressão da cinegrafista, do produtor e do cinegrafista, tentando inclusive chutar equipamentos, quebrar equipamentos. E aí uma das solicitações que eu faço ao senhor então é que a senhora Juliana e a outra que apresentou como proprietária sejam conduzidas pela agressão à cinegrafista. E essa questão da defesa do consumidor, parece que não haverá mediação, que seja feito o registro de ocorrência para que a gente auxilie a consumidora num procedimento judicial. Certo. Eu vou primeiro até a loja. Claro. Em seguida eu resolvo a sua demanda. Agradeço muito, sargento. Muito obrigado. O sargento Luan vai até a loja e disse que depois ele vai atender a nossa demanda. Então nós vamos aguardar, né? Sim. Estão dizendo que a gente está fazendo bagunça, baderna, mas a Polícia Militar de Minas conhece o nosso trabalho, conhece a seriedade do nosso trabalho, né? A gente não está até hoje aí quase com, somando todas as plataformas, tanto o Facebook quanto o YouTube, chegando a quase 800 mil seguidores, porque só no Facebook tem 600 mil, no YouTube está chegando a quase 300 mil. Se fosse um trabalho que nós não tivéssemos um apreço à legislação e uma seriedade, né? Nós temos seriedade no nosso trabalho. Então vamos aguardar aqui o que a PM Mineira vai fazer, né? Mas eu solicitei que as agressoras precisarão ser conduzidas para responderem pela agressão às profissionais no exercício do trabalho. Pois é, vamos acompanhar. Tá. A consumidora foi convidada até a loja, só a informática. Vamos aguardar. Essa aqui, sargento, essa. É, a ordem da proprietária foi que fechasse tudo, apagasse as luzes e tiraram a gente aqui na base do soco. Vai qualificar uma pessoa jurídica, como não tem nenhum funcionário. A gente faz não tem, tem. A senhora Juliana está lá, inclusive é uma das agressoras. Hã? Sim, então vamos. Tá, pois não. A senhora Juliana é esta aqui, sargento. Juliana? É isso. Juliana? Juliana? Talvez eu errei o nome. Essa senhora aqui, olha. Está registrada, inclusive. É a senhora que é responsável pela ordem. Ela se portou como funcionária, não sei se é responsável, mas ela é uma das que agrediu a minha profissional. Se o senhor quiser ver. Se o senhor quiser ver, o senhor. As imagens estão aí. Só um empurrão? Só um empurrão. Chutou o aparelho telefônico. Gostaria de ter chutado, mas infelizmente eu não acertei o aparelho. Queria mesmo. Entendi. Mas não consegui acertar. Ela agrediu sim, sargento. Tá registrada aí, mas eu gostaria que fosse adotada a. Quem foi a pessoa agredida? A cinegrafista e o produtor. Me mostra o vídeo, eu agredi nela. Eu mostrarei para o delegado de polícia, tá? A senhora. Respeita o sargento, tá? Ela vai ser conduzida, tá? Ela vai ser conduzida, tá? Ela vai ser conduzida. A senhora, desculpa, sargento, a senhora inclusive assume na presença do sargento que a senhora empurrou a cinegrafista. Isso foi o mínimo. Eu nem gostei. Tá, mas o sargento vai conduzir a senhora e ponto final. Compulsoriamente, porque a senhora agrediu. Cadê? Me mostra. Eles quem trabalham com ele. E fala uma pessoa que não trabalha com ele. Pega bem. Você conseguiu registrar, não conseguiu? Tá. Pausa esse vídeo aqui, por favor. E mostre para o sargento da polícia. Tanto ela quanto
quanto a proprietária agredindo. Pode mostrar, por favor. Tá, mas pode mostrar. Tá, só pode ficar à vontade aí, sargento. Fica chegada, aí tem aquela demora ainda. Tá, você pode adiantar então o vídeo aqui. Provavelmente tá chegando no final aqui, ó. Só é capaz de ver que nós não estamos causando tumulto lá dentro, só aguardando que a Juliana, a funcionária aqui, tinha pedido para a gente está aguardando. Ela. Cadê? E depois ela vai sair. Sai mais para frente, um pouco. Mais para frente. É mais para frente um pouco. Aí, neste momento. Essa moça aqui, né, tem a loja. É, essa que agrediu também a cinegrafista, né? Aí depois ela vai vir de encontro pra loja e vai começar a confusão, né? Assim. Olha lá, ela tá se caminhando. Nesse momento. Olha lá, tá vendo? Ela tenta a primeira agressão, conseguiu. Olha lá, ó. Aí, ó. Aí, isso, tá vendo? Ela me agride e vai agredir a cinegrafista. Pronto. Aí depois as ela duas. Vai bater a mão na câmera. Isso. Ah, essa aí, ó. É. Aí isso. Foi onde que... Tá? Provado. E esse não é gravíssimo. Eu vou pegar meus documentos e volto. Vai ser conduzida, né? Por quê? Porque tem que respeitar o trabalho da imprensa. O seu caso, nós vamos continuar com ele, sim, tá? Vai ser feito o boletim de ocorrência contando a questão da prestação de serviço defeituosa. Uhum. E também a questão aqui das agressoras. Isso. É. Tá sendo conduzida lá, o militar tá acompanhando ela, porque ela primeiro falou que não ia, vai ter que ir, né? Tem que ir. Agrediu, tem que ir. A outra fugiu, né? Então, se a outra tivesse aqui, também seria. Perfeito, a vias de fato. Okay. A gente vai fazer a condução até a presença da autoridade de polícia. Perfeito. Judiciário? Uhum. CEFLAN 2. Não entendi? CEFLAN 2. Ok. Uhum. É, a parte pode ir direto para lá, okay. Daqui a gente vai para lá e aguarda a chegada dela. Perfeito. Questão da cliente, ela já pode ir direto para a base mercado. Ok. Dois quarteirões aqui para baixo. Tá. E ela pode fazer o registro do que ela achar que deve, tá bom? Tudo bem. Sargento, então eu vou fazer o seguinte, vou acompanhar a consumidora primeiro, a base, pode ser? Sim. E aí peço para o nosso advogado e as demais equipes vão ao CEFLAN e depois eu chego lá. Sim. Para não deixar a consumidora também... Pode seguir na frente? Deixa eu só terminar de conversar com a cinegrafista. Perfeito. Tá, tá ok. Obrigado, sargento. Deixa eu só explicar. Só um minutinho, sargento. Só um minutinho. Deixa eu explicar para ela. Eu vou com a consumidora até a base para fazer o boletim de ocorrência. Você e eu vou seguir. A agressora vai ser conduzida pelas vias de fato. Então você vai junto com o doutor Brando e a demais equipe. Meu boletim, sargento. Posso? Claro. Mas eu vou chegar lá. Você planta isso. Tá? Base de chá, onde que é? Vamos lá. Vou acompanhar a consumidora. Vamos lá. A base para a gente registrar. Tá? Então vamos lá. Deixa eu falar com o doutor Breno. Doutor, faz favor. Eu vou acompanhar a consumidora à base para fazer registro da ocorrência do que aconteceu aqui. E eu peço que o senhor e o Leonardo fiquem com a Paula, que ela vai ser conduzida pela agressão. Conduzida não. Ela vai para o CEFLAN 2, porque a agressora está sendo conduzida. Tá ok? Eu só acompanha, por favor. Ok. Obrigado, gente. Vamos lá. Vamos acompanhar. Vamos lá. Tem uma base bem pertinho aqui. A gente vai fazer o registro lá. E em seguida eu sigo pro CEFLAN 2. Acompanha aí, pessoal, da Ronda do Consumidor.
Estamos aqui na base da Polícia Militar, porque a primeira fase vai acabar agora. Tem a segunda, eu peço que vocês aguardem. A Virgínia acabou de registrar aqui o boletim de ocorrência, né, Virgínia? Relatando isso. O fato. Contei tudo o que aconteceu, né? Que eles não atenderam, não resolveram o meu problema. E teve toda aquela agressão, toda aquela coisa toda que eles fizeram lá. Perfeito. Então, o caso da Virgínia, nós vamos continuar acompanhando aqui através da Ronda do Consumidor. E agora, em seguida, vamos lá para a central de flagrantes, porque a agressora foi conduzida em flagrante e nós vamos acompanhar lá. Virgínia, você pode ficar tranquila, a Ronda do Consumidor vai te acompanhar até o final neste caso, tá? O síndico do prédio, lá ele disse que é só um canalzinho de YouTube. Ah. É verdade, é só um canalzinho de YouTube, tá? Mas a gente conta com pessoas como vocês que respeitam a lei e fazem, Virgínia, que só esse canalzinho do YouTube leve informação para todo o Brasil e faça com que as empresas que a princípio não queiram cumprir a lei tenham que se conformar ao cumprimento da lei. Então a senhora pode ficar tranquila, nós vamos te acompanhar no seu caso, tá? E agora nós vamos à central de flagrantes para dar prosseguimento ao caso de agressão. E a Virgínia quer deixar um recado para vocês. Eu quero dizer para todo consumidor que se sinta lesionado, que corra atrás dos seus direitos, que não deixe ninguém passar por cima dos seus direitos. Exatamente, não poderia terminar essa primeira parte de modo melhor. Por quê? Quando a Ronda do Consumidor vai até um estabelecimento, nós queremos e exigimos que a lei seja respeitada e o consumidor seja respeitado. Respeite a lei, respeite o consumidor e está tudo certo. Então agora nós vamos para a segunda parte desta reportagem. Continue acompanhando aí. Recebi a informação aqui também que a mesma agressora também responderá por desobediência. Desobediência quando resiste a uma determinação de então, pessoal, eu quero encerrar esse vídeo, estou bastante cansado, quero encerrar essa reportagem dizendo mais uma vez, quando a Ronda do Consumidor estiver no seu estabelecimento, nós estamos ali para dar uma oportunidade para você de se manifestar, esclarecer os fatos e resolver os eventuais problemas. A melhor alternativa é receber a equipe, receber o consumidor, ouvir, se valer da responsabilidade e se submeter ao emprego da lei. Nós estamos sempre pautados dentro da lei. Alguns optam por adotar outras posturas e nós, por causa disso, reagimos como? Prosseguindo conforme a lei determina. Então, lembrando, o caso da consumidora será acompanhado por nós, em frente à Ronda do Consumidor, não desiste de nenhum consumidor. O caso da agressão, o doutor Breno acabou de explicar aqui, e eu agradeço a todos vocês que acompanham a Ronda do Consumidor. Aqui é o repórter Ben Mendes. Preciso que vocês continuem a comentar, compartilhar, endossar este nosso trabalho aqui no Estado de Minas. Um abraço para vocês, para a Ronda do Consumidor.